Pra tirar mancha, né? Então já é uma diquinha, né? Vira aqui, ó. Olá, professor de Deus, tudo bem com vocês? Eu espero muito, muito que sim. Peço que continue assistindo este vídeo. É muito importante ter a sua companhia aqui no canal, minha gente. E hoje tá um vídeo completo, gente. Hoje eu vou fazer faxina, hoje eu vou fazer limpeza, vou fazer organização. Tem diquinhas aí de limpeza também. Vou transformar o meu quarto, fazer uma decoração, né? No meu quarto tem comprinhas pra fazer essa decoração. Tá assim, um vídeo muito, muito, muito recheado pra você, dona de casa. Pra dar motivação a você, dona de casa, tá certo, gente? Espero que vocês gostem desse vídeo. Porque dona de casa não para, né, mulher? É sempre serviço. Sempre a gente tá aí cuidando do nosso lar. E é importante, né? Deixar o nosso lar sempre bem cuidado. Espero que vocês gostem. Não esquece de deixar esse like. É muito, muito importante pra entender que vocês estão gostando do vídeo, gente. Então, deixa esse precioso like, por favor. Se inscreve aí no canal pra você ajudar a família, em nome de Jesus, e pra família crescer. Que toda a honra e toda a glória seja dada ao nosso Deus. Não esquece de deixar esse precioso comentário. Tô sempre lendo os comentários aí pra saber a opinião de vocês. As dicas que vocês me dão também. É muito legal. E não esquece de ativar o sininho também pra receber as notificações do vídeo. Vem, amiga, vem, colega, vem se motivar, tá certo? Não desanima, não. Jesus sempre tá no barco. Então vem comigo, tem motivação, assista esse vídeo, vamos faxinar, vamos limpar e vamos deixar a casa cheirosa, que é isso que importa, né? Então vem comigo, dona de casa. Passar uma mão de cal aqui nessa parede, tá vendo? Ela tá bem feinha essa coisa faz tempo. Aí quem acompanha o canal há mais tempo, lembra quando foi quando eu pintei essa parede aqui, que foi uma tinta que tinha. Tem vídeo aqui no canal. Era bem diferente aqui o quarto, né, gente? Nesse vídeo que eu gravei aqui pintando. Ela tá bem feinha, tá vendo? Ó, vários buracos. Né? Mas eu vou passar uma tinta pra dar uma diferença, que essa cor já tá ficando, eu já acho que tá, já tá ultrapassada, já faz muito tempo, aí eu vou passar uma mão de cal. E se der, eu pinto essa aqui também, que tá muito feinha também, já tá precisando de uma mãozinha de cal, que é a parte que fica a minha cama. Gente, eu fiz um pouquinho de argamassa, de rejunte, né, mãe? Vou ver se presta, tá certo, gente? Vou dar uma improvisada aqui, pra colocar nesses buracos aqui, que tá muito feio. Aí eu fiz, botei um pouquinho de rejunte e botei um pouquinho de água. Aí peguei um pedaço de sandália velha que tem aqui, que a gente usou pra fazer o rejunte da cerâmica. Isso aqui foi o restante, né, que sobrou do rejunte da cerâmica, tá vendo? Aí vou passar aqui nesses buracos. Aí vou ver se dá certo, tá bom, gente? Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. It's just us two, but I don't mind. Just us two.
primeira mão, né? Só tem aquela parte que ficou um pouco molhada, né? Mas já tá secando, então aqui já tá. Vou passar agora a segunda mão, não vou esperar não pra já ir secando, né? Porque isso aqui demora um pouquinho. Aqui eu só vou passar umas mãozinhas nesse lugar que tá mais manchado, tá certo? Não vou pintar todo não, porque até porque eu não alcanço lá em cima, né? Aí eu só vou, aqui essa parte que tá muito manchada, aquela ali pra esconder essa parte aqui, eu vou passar o cal, tá bom? Uma mãozinha de cal. Let me tell you this, let me tell you right now. Your exquisite kiss, still burning. Didn't know I missed this passion in life. Now I'm addicted somehow. Let me tell you why, what is up with your smile? It's impossible, not melting, irresistible. When I look through your eyes, not even sky's the limit. Bom, minha gente, tomei um banho, né, porque eu tava toda melada de cal, porque sapica, né, na gente. Então, tomei um banho, troquei de roupa. Aí, agora, minha gente, que eu pintei, ficou o chão lamaçal, um lameiro. Aí, eu vou o quê? Lavar esse chão pra tirar esse cal do chão, tá certo? Então, assim, tem o durante, o pós e o depois, né? Aí a gente ainda tá no durante, né? Porque ainda vai o quê? Lavar o chão, porque o chão tá bem melado, bem sujo. É trabalho, dona Nicasa. É trabalho que você quer, é trabalho que você vai ter. Porque é muita coisa pra gente fazer, viu? Então, continua aí no vídeo. Vamos lá, que eu vou lavar agora o chão pra arrumar esse quarto, tá certo? Pra terminar também uma decoraçãozinha no meu quarto. Mamãe, mamãe. E aqui tá o resultado do chão, né, minha gente? Olha a situação desse chão. Como é que fica sujo! Misericórdia! Vou limpar, lavar isso aqui que tá muito sujo, né? Por causa da tinta. Tá secando ainda a tinta, tá vendo? Aguentei mais não, gente. Essa tinta que tá aqui, essa... É uma rosa, meu Deus. É um roxo, sei lá. Não sei nem que cor é que é essa daí. É tão escura que eu passei 4 mãos nessa bendita dessa parede. E ainda, não sei se vai ficar boa, se vai sumir essa cor de baixo. Porque, menina, que cor forte. Eu vou ter que comprar uma tinta normal. É, um branco gelo, alguma coisa pra cobrir mais, né? Vamos ver se secando mais se vai cobrir, porque eu passei 4 mãos de tinta. E nessa daqui, ó, tá vendo que tava bem manchada? Tá bem mais branquinha, tá bem melhor. Passei aqui, tá vendo? Uma mãozinha nessas manchas que estavam aqui embaixo. Só faltou lá em cima, gente. Não deu, porque não, eu tô sem escada. Aí só passei nessa parte de cima aqui que ficou mais branquinha.
só organizar meu guarda-roupa, tirar um monte de coisa que tá ali em cima, tá vendo? Que tá uma bagunça, eu vou tirar e organizar. Did you ever stop and think why spend too much time just getting ready? Let me be honest, I don't know a single thing that I haven't done to make you notice me. Let me be real here. When I see you, my heart starts racing, but I don't know if I like this chasing and playing and waiting around. It's a shame that my hands start shaking all of the time when you're around me. But this time, this time, girl, I know what's bothering me. I need somebody to love. Oh, nah, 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 nah. Don't you see what's wrong with me? I need somebody to love. Oh, oh, nah, nah, nah. I don't know what I could say to convince you to hang around. Gente, eu fiz umas comprinhas. Tá certo, pra aqui pra casa, né? Pra fazer uma arrumação, uma decoração nos quartos, né? E eu vou mostrar aqui pra vocês. Tava na promoção, né? O homem tava passando vendendo, aí eu comprei esse aqui na promoção. Aí veio esse aqui é de casal, tá certo? Que é a coxa com os travesseiros e a fronha. Esse também é de casal, tá certo? Mas é um lençol esse aqui, né? No caso, esse é um kit de jogo de lençol. Esse é um cobre-leito, né? E também veio um cobre-leito de solteiro, que é pra minha cama. Também veio esse daqui, é um lençol. Esse aqui eu já até abri, tá certo, gente? Esse é um lençol mais simples, que vem com as duas fronhas, tá vendo? Veio com duas fronhas dessa estampa. Esse aqui é mais simples, né, gente? Ele é mais simples, mas é muito bom você comprar, né? Eu tô precisando de lençol. O lençol que tá em casa tá muito pouco, aí eu comprei. Aproveitei que ele tava vendendo o kit, né? Aí eu comprei ele. Aqui pra casa. Aí aqui é o lençol de elástico, tá vendo? Esse daqui eu vou forrar na minha cama. E esse eu vou forrar na cama de manhã. Eu vou mostrar pra vocês como ele fica, tá certo? Quando eu terminar de arrumar os quartos, fazer a faxina nos quartos, a decoração, tá bom? Vocês na rig line pra ficar melhor pra mostrar pra vocês. Ó, esse é o lençol também. Ele é um pouco mais simples do que o cobre-leito, né? Ó, esse é o lençol. Ele é mais simples, tá vendo? E ele veio com o travesseiro também, com a fronha e o travesseiro já. Ó, aqui é o travesseiro, tá vendo? Veio com... é um lençol e dois travesseiros só, tá vendo? Ele veio assim, já veio com o travesseiro e a fronha. I just wanna hold you. Coloquei vinagre de álcool aqui nesse frasco de perfume, que não tem mais perfume, que acabou. Aí eu coloquei aqui, porque eu tô sempre borrifador, né? Pra tirar as manchas do espelho, né? Que é bom pra tirar mancha, né? Então já é uma diquinha, né? Vinagre de álcool pra tirar mancha do espelho, que o meu tá bem manchado, tá vendo? É bom essa diquinha aí pra vocês. You are the solution. You are the solution. You are the solution.
come, a gente só passei o papel higiênico para finalizar, né? O papel toalha que você tiver para tirar o restante do resíduo. Ficou bem limpinho. Para você ver como sai a mancha, tá vendo? No papel, ó. Tá vendo? Tirou toda a sujeira que tava no espelho, toda a mancha, né? E poeira que fica. Agora eu vou passar só o estramótil aqui na porta. Inclusive, salpicou cal, né? Aqui na porta. I used to stay up all night, trying to find my place. Chasing neon lights and looking for some kind of trace to lead me out of darkness. Give me a little faith, something to make me stronger, someone who could light the way. Then you came to me and you gave me reason. I almost can't believe it. Every time we touch, I feel at home. There's no way I'd ever let you go. Put your hands in mine, I know we're gonna be alright. I don't know what you do to me, but I feel like I am wake up in the sky. When you put your hands in mine, I know we're gonna be alright. Cause when we touch is when I really come alive. Yeah, cause when we touch is when I really come alive. Could compare to you, the way you're always smiling, the way you light up a room. I couldn't live without you, not even if I tried. Cause every day I'm with you, I'm flying over the clouds. Oh yeah, yeah, I'm flying over the clouds. And I'm not coming down. Every time we touch, I feel at home. Oh, no, we don't wanna do slow-mo.
Gente, fiz uma misturinha de amaciante com detergente. Eu gostei mais do que sabão em pó, né? Até porque eu vi uma escrita, né, que comentou que ela falou que não é muito legal colocar sabão em pó na cerâmica pra não tirar o brilho mais rápido, né? Aí eu coloquei detergente com amaciante e eu gostei. Deixou bem brilhoso a cerâmica e bem limpinha. Ainda fica com cheirinho, né? Finalizei com esse cheirinho da Brilux, do Brisa, que eu acho bastante cheiroso também. Deixou a casa bem cheirosa, tá certo? Back at me, I don't know what happened. Guess we weren't meant to be. I know we had problems, I thought we could fix them, but we got tired. There's nothing left to do but to say goodbye and try to move on. I'll get over you, only wish that I knew how to go on. Baby, you and me, we're so messed up together. Like fireworks, thought nothing could break us, but oh how we got burned. Look at us now, we scream, we fight, and no one knows the reason. We're both getting out of line. Now say goodbye and try to move on. I'll get over you, only wish that I knew how to go on. Together, even if we tried, we'd be stuck here forever. Chão tá brilhando. Organizei, limpei aqui a bancada, né, do balcão da cozinha. Ó, limpei aqui, tudo limpinho. Boy, can't you talk to me? It's what I want the most in my life. They say you're out of my league, but I don't give a damn. No, deep down I know you want it. You wanna take a leap and jump in. Oh, you wanna fall in love? You get me spinning, wouldn't it be awesome if you just kissed me slowly and had me in your arms? If I could make you see it, baby, with me something, something to make the starlight jealous up above. Oh, you make me up, hey, lights go out when I see you moving. Up, hey, like the air, I love when you grow alive.
you think about. All the ways I'm making you smile. I know I am what you need, and boy, you're just my type. Deep down, I know you want it. You wanna take a leap and jump in. Oh, we're gonna fall in love. You get me spinning, wouldn't it be awesome if you just kiss me slowly and had me in your arms? Oh, you make me up, hey, let's go out when I see you moving up, hey, light me up. I love when you grow like that. Oh, hey, could be us kissing in the moonlight. Oh, hey, I can see it if I was your girlfriend. Oh, I'm just saying, if I was your girlfriend. Everybody else got it going on. Everybody else got it going on.
miles from way in the city, and I feel alone when you're with me. I look for places where I can't hide. I guess I've been searching for places, some familiar faces. I think I just need a little light. I've been trying to fake it, I have said I can take it, but I think you should let me go. 'Cause I need some time. Já lavei o banheiro, tá bem cheirosinho, bem limpinho, tá certo? Freguei toda a parede, freguei o chão, fiz tudo nesse banheiro. Só que, como eu sempre falo, né? As manchinhas mais amareladas não saem. É, já disse que a cerâmica é velha mesmo, mas tá tudo limpinho e o cheiro chega a tá subindo, gente. Esse cheirinho também é bastante cheiroso que eu comprei. E fica o cheirinho no banheiro, sabe? Fica exalando e é muito cheiroso. 'Cause it has been too long since I got any sleep. Yeah, it's been a while. Just for me, yeah, I need some time. I think I just wanna feel like home, but these days I just feel long gone, and I don't know how to make it right. I've been trying to fake it, I have said I can take it, but I think you should let me go. 'Cause I need some time. It's been too long since I got any sleep. Yeah, it's been a while since I've gotten some time just for me. Yeah, I need some time. Some time, I need some time. Some time. Lost my senses, then be lonely,
lost my senses, then be lonely. Gente, essa área, gente, cansa em manhã. Grandona, ela é grande. Tava precisando lavar mesmo, porque já faz um tempo, né? Aí mãe aproveitou e ela que pegamos pra lavar. Porque ela é grande pra uma pessoa só, né, gente? Aí, sobre a água, a gente tava esvaziando a caixa. Aproveitamos que a gente vai lavar a caixa, né? E tinha um restinho de água. E vai chegar água, né? Pra gente encher. E essa água já tava um pouquinho velha. Tem que ficar sempre limpando a caixa e trocando, né, gente? Por causa de dengue, a gente não pode... A gente tem que manter a limpeza sempre. Então a gente está esvaziando para lavar essa caixa, para chegar a água, né? Aí aproveitamos e já reutilizamos para a área, né? Que a gente não pode desperdiçar água também. We are who we are. Why don't I be me and you be you? We're spreading color around us. We're lighting up the sky, it's what we do. We shouldn't care. Just keep on doing what you do, doing what you do, doing what you do, doing what you do, doing what you do. Do what you like to, what you like to do, do what you like, do what you like to, what you like to do. To express yourself in your own way. And we could have some fun. Então, povo abençoado, olhem como é. Já organizei aqui, né, os produtos de limpeza. Ó, tudo organizadinho. Que foi da feira, né? Você, quem não viu o vídeo da feira, a gente postou faz pouco tempo, né? Então, ainda tem muito produto de limpeza. Aí, eu organizei aqui. Esse rack, pra quem acompanha aqui no canal, esse rack foi lá da sala, a gente tirou aqui, né? Botou aqui porque não tava fazendo mais sentido deixar ela na sala, porque ele tá bem velhinho. E pra reutilizar, a gente reutilizou pra botar os produtos de limpeza, né? Pra a gente não tinha onde colocar. Quem acompanha o canal sabe que a gente não tinha. Então aí foi essa ideia aí de colocar os produtos de limpeza aí. Já limpei. Como ele tá bem velhinho, gente, algumas manchas não saem, tá certo? Por conta da... que é velho, a tinta de... que tinta que respingou nele e tal. Aí aqui já tá organizado o chão. Tá bem limpinho, bem cheiroso. Já tá querendo anoitecer. Tá vendo? E ainda tá enxugando algumas partes. Ainda vai enxugar esse o restante. Serviço até umas horas, né, dona de casa? A gente não para. Ai, eu tô cansada, porque essa área é cansativa, viu, gente? Mas é assim mesmo. É, vamos lá, se motivar. Continue aí assistindo esse vídeo. Que vocês tenham disposição, né, minha querida? Porque a gente precisa ter disposição pra fazer as coisas. Senão as coisas não saem, né? No problems coming in our way. Gente, a minha mesa tá bem velhinha, mas a gente é o tipo de pessoa que mesmo as coisas assim, mais velhinha, antiga, mas a gente tem cuidado, né? Que a gente não é aquele tipo de pessoa, a mesa é velha, vou deixar de canto, vou deixar desarrumada. Não, a gente sempre cuida. Mesmo ela estando velhinha, a gente gosta de deixar tudo organizadinho, arrumado. Então é isso. É simples, mas aí, já deu um diferencial, né? Já deixou arrumadinho. O importante é deixar a casa limpa e arrumada, né, dona de casa? Finalmente acabou essa faxina e foi faxina até umas horas, porque limpou, arrumou, organizou, foi um vídeo completo. Terminamos de noite, minha gente, foi o dia inteiro. Então espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Muito obrigada por ter ficado até o final desse vídeo. É muito importante, né, saber que vocês estão assistindo aí o vídeo e estão gostando. Se não deixou o like, não esquece de deixar o like, tá certo? E se inscrever se você ainda não é inscrito. Obrigada por tudo, que Deus abençoe a vida de vocês e o seu lar. Em nome de Jesus, um grande beijo e tchau!